polícia militar e emergência? 10 anos atrás, a letalidade policial era muito alta. Nós tivemos uma situação praticamente de guerra. Quando eu tenho que enterrar um policial, é uma dor muito grande pra gente, pra família. É uma perda. Foi o primeiro dia dele de trabalho depois das férias. E quando eles entraram numa rua, eles já depararam com um roubo em andamento. Foi onde começou o confronto e deu início à troca de tiro. Ele foi alvejado. Eu fiquei imaginando eu reiniciar uma vida sozinha, com 3 filhos para criar e sem ele do meu lado. Há 4 anos atrás, um colete à prova de bala chegava a custar $1.000. Então, a nossa proposta foi tornar a nossa ciência numa realidade de um produto local. Cabe a nós, como parceiros da Dupont, executar a fabricação, testar e oferecer ao mercado. Então, com certeza, salvar vidas e proteger os nossos policiais é uma coisa importante para nós. Tiro! Nós conseguimos, unindo produção local Dupont Kevlar, reduzir o preço do colete em cerca de 70%. Eu tenho muita pouco perda de policiais em serviço com os de colete. Voltei, pensei, falei, não posso morrer, eu tenho 3 filhos. Eu tenho minha mulher, sabe? Eles dependem de mim, eles precisam de mim. Fui socorrido, fui até o hospital, sabe? Tirei o colete. Você tá bem, o tiro não entrou. Se ele tivesse sem o colete, hoje eu estaria viúva. Mas ele salvou minha vida. Salvou minha vida.